E aí, pessoal, beleza? Pessoal, é o seguinte, em primeiro lugar, vim agradecer a todos vocês, certo? São todos maravilhosos. Opa, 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 minha nossa! Todos vocês estão aqui no meu coração, certo? Pessoal, é o seguinte, eu vim aqui passar rapidinho um negócio pra vocês, certo? Que é o seguinte, existe um rapaz aí que tá deflamando, sabe? Falando mal do canal, entendeu? Eu até vi um vídeo dele, um react que ele tá fazendo aí, certo? Ele fez do meu canal, de um outro canal que eu não vou comentar de quem que é, certo? Ele usou lá a tampa da privada que sobe, tá? Eu fui lá, mostrei pra vocês que quando aquele negócio sobe tem uma teia de aranha com uma folha, aliás, ficou do lado, tá? Quem assistir esse vídeo de novo aí, o último vídeo que eu gravei, tá, hein? Que foi onde ele pegou e fez uma análise lá da tampa subindo. Vocês podem ver que a tampa abre, certo? O negócio fica pendurado lá, eu até ponho a seta ali e comento pra vocês, pra ninguém vir comentar, mas tem sempre uma pessoa, sempre um babaca desse que vem e quer fazer um negócio desse. Então se ele quer ficar sujando o nome de alguém, que vá pra outro canto, cara, porque aqui não, beleza, pessoal? É o seguinte, meus vídeos são reais, eu passo tudo pra vocês, todos vocês estão aqui, todos vocês merecem cada vez mais, certo? Eu vou, dou um duro nos vídeos, vou em lugares distantes, próximos, mas eu vou e faço a filmagem pra vocês, certo? Então o que ele tá fazendo aí, deflamando não só o meu canal como dos outros, olha que ele tem 21 mil inscritos, parece, hein? Que eu tava vendo. Então eu acho assim, ó, meu irmão, vai procurar o que fazer, cara. Vai fazer gravação, vai fazer alguma coisa, faz alguma coisa que presta, mano. Não fica aí vindo no canal dos outros e falando coisa. Aliás, se ele tivesse certo do que ele tá falando, ah, eu até ficaria quieto, pediria desculpa pra vocês e na hora eu retiraria tudo que eu tenho, certo? Mas eu não posso fazer isso porque os vídeos são pancadas e são reais, certo? Memória Sobrenatural é real, beleza, pessoal? Então, um abraço pra todos vocês aí que curtem Memória Sobrenatural de Ulisses Deadline, certo? Vamos aí com mais um vídeo. Ah, e mais uma coisa, pessoal. Esse vídeo de hoje aí, ó, o proprietário não liberou, tá filmando a frente do local, certo? Não liberou, tá filmando a frente do local. Então vocês vão ver que o vídeo não mostra a frente da a fachada ali da casa ali, certo? É, devido à porta ter estourado, que ele me chamou porque o bagulho ficou pior ainda. Então devido à porta ter estourado, certo, do fundo, ele tampou por dentro, certo? Ele tampou, ele retirou a televisão lá que vivia ligando, mesmo desligada na tomada, certo? E então vocês vão ver que eu começo pelo lado aí, certo, pessoal? Espero que vocês curtam o vídeo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Nós vamos estar entrando aqui pelo lado, certo? Ai, minha nossa, você é louco. Você é louco. Pessoal, como eu falei pra vocês, certo? A porta ao lado, a porta do fundo, onde eu sempre entro, ela estourou. Ela estourou. O proprietário teve que colocar umas coisas lá que ele me disse pra segurar, porque ela tava caindo, certo? Isso. Não.
é louco, mano. Olha isso. Mas é isso, pessoal. Nós vamos tá entrando, tá? Bom, peço licença aqui, certo? Ai, minha nossa, cara. Olha isso, minha nossa, mano. Olha isso, pessoal. Cara do céu, mano. Olha isso. Minha nossa, mano. Nossa, cara, você é louco, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha aí. Aí, pessoal, que eu falei pra vocês, ó. A porta, ela foi estourada. O cara teve que colocar isso aqui, ó. Olha isso, pessoal, tô impressionado com isso, cara. Opa, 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 opa. Ai, mano. Cara do céu, olha isso, pessoal. Agora que eu tô vendo, mano. Olha isso, cara, o jeito que tá essas cadeiras, mano. Minha nossa, mano, cê é louco, velho. Minha nossa, mano. Cara, cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco, mano. Pessoal, é por isso. É por isso que ele não consegue ficar aqui. Ele tá tudo abandonado desse jeito aí, ó. É por isso que não consegue voltar a morar aqui. Opa, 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 opa. Pessoal, eu vi alguma coisa ali, ó. Eu vi alguma coisa ali, ó. Cara do céu, cê é louco, mano. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Meu, eu não tô acreditando nisso que eu vi agora, velho. Opa, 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 opa. Pessoal do céu, você é louco, cara. Eu entrei aqui, não tinha reparado, mas as cadeiras estavam ali, ó. Elas estavam ali, caiu assim na minha frente, cara. Caiu na nossa frente, pessoal, você é louco, mano. Cara, que é isso aqui, velho? Olha isso. Olha isso, mano. Opa, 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 opa. Pessoal, você é louco. Eu tinha vindo gravar aqui. Eu não esqueço isso aqui, ó. Eu não esqueço disso. Você é louco. Passou bem perto. Ai, minha nossa. Cara do céu, tô impressionado com isso, pessoal. Cê é louco. O que é que esteja aqui? A força maior que esteja aqui. Pessoal, vocês estão escutando? Até os cachorros ficam incomodados aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara, a sensação que eu tô tendo aqui, pessoal, vocês não tem noção. Ai, minha nossa. Pessoal, a sensação que eu tô tendo aqui, vocês não têm noção. Cara, não dá pra ficar focando muito, não. Cara do céu, cê é louco. Pessoal, vou contar uma coisa pra vocês que eu tô notando aqui, certo? Opa, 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 opa. A sensação aqui é horrível, pessoal. Vocês não têm noção.
Só uma coisa que eu notei aqui, ó. Aquela televisão que tinha aqui. As coisas que tinham ali. Ele me informou que foi mudada pra cá. A televisão ele deu, porque ela vivia ligando sozinha, certo? Ai, minha nossa, cara do céu. Você pode se manifestar de novo? Opa, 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 opa. O que é que esteja aqui? A força maior que esteja aqui, certo? Ai, minha nossa, cara, olha isso, pessoal. O que é que esteja aqui nesse local? Você pode se manifestar pra mim? Eu tô... Minha nossa, mano, olha isso. Cara do céu, cê é louco, velho. Ai, minha nossa, mano. Cê é louco, pessoal, cara do céu. Não deu tempo de entrar aqui, cara. Isso aqui mexeu. Isso aqui mexeu, pessoal. Cara, cê é louco, velho. Ai, minha nossa, olha isso, pessoal. Cara, eu lembro disso aqui, ó. Cê é louco, cara, eu lembro disso aqui. Se movimentando também. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, mano. Pessoal, cara, eu vou falar pra vocês. Eu fico inteiro arrepiado. Vocês não tem noção. Cara, essa cortina agora, cara. Eu vou pedir de novo. Pessoal, é o seguinte, eu vou acender essa vela, certo? Eu vou acender essa vela aqui. E eu vou pedir nesse momento, através da luz, que o que é que esteja aqui, se está precisando de algo, certo? Que apareça. Eu peço pra você que estiver precisando de alguma coisa, que apareça. Certo, eu vou acender pra vocês, pessoal. Aí, ó. Eu peço, nesse momento, vou afastar aqui, certo? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, que se manifeste, que apareça agora, se você precisar de ajuda. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara, você é louco. É isso aí, pessoal. Pra mim deu certo. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco, mano. Ah!